E aí pessoal, beleza? Aqui Fernando Brasero. E hoje, Pirates of Dark Water, como eu prometi, dessa vez a versão de Mega Drive. Se vocês ouvirem cachorros, risadas, conversas, gritos, barulhos de furadeira e criançada, bom, estamos na escola, é o tempo que me resta. Mas vamos fazer aquela gravaçãozinha básica, espero que vocês curtam. Essa versão foi a versão que eu joguei no Mega Drive. Eu tive, se eu não me engano, se eu foi trocado, se foi alugado, cartucho. Então vamos ver se é como eu me lembro ou se eu tô viajando na maionese. Até a trilhazinha é um pouquinho diferente, a da Super Nintendo, tem a historinha e tudo mais, é bem bacaninha. Os personagens são os mesmos. A animação também de início ela é diferentezinha. Pirates of Dark Water, vamos dar um start. Não, baixar um pontinho, aí. Torci para não bugar. Ali temos... O mapa não é itinerante, tal qual o outro. O outro não, eu não vou selecionando onde é que eu tô ainda. Eu começo lá no início. Em primeiro lugar já foi me mandando. Ó, Listen, não sei o que. Esse bagulhete aqui, ele fica. Esse bicho, esse. Não sei que monstro ele é. Tá falando comigo. Tá contando a história. Tem que selecionar o herói. Ó, temos os mesmos, ó. Temos o Eos, o Ren. Esse aqui é o Ren. Temos a Tula, que é a moça bonita, e o Yos, que é o pirata porradão, que é o que a gente vai para ficar a gameplay similar à outra. Ó, já pode ver que a dinâmica do jogo é diferente, o personagem ele tem uma... não tem aquele 2D com nível, sabe, que tu vai subindo e descendo, tipo Final Fight, Street Fighter, não, aqui é linear, ó. É para frente, para trás, para cima e para baixo, não tem diagonais. Temos a barrinha de vida, tá atrás do start. Tô com as três vidas. A princípio eu tenho itens também para selecionar. Eu tenho espada, tenho pulo e o C deve fazer alguma coisa com o item extra. Ó, achei o macaquinho. Tá, ele vai aqui, esse dragão macaco, sei lá das quantas, ele vem falar comigo alguma coisa. Se não me falha a memória, tem a questão de ó, tem que achar algumas chaves ou tudo mais para abrir alguns baús, alguma coisa. Não lembro se tem coisas escondidas. Eventualmente tem, né? Ó. Como é que eu pego? Eu pego isso aqui? É, droga. Não sei se tinha que pegar. Ó, tem gente aqui embaixo já pra tretar. Olha ali, rapaz, que massa. Ah, rapaz, esse aqui é jogo duro. Ah, droga. Ah, eu passo ali em cima, eu pego e eu posso atirar a flechinha. Ah, beleza. Se eu não me engano, tem um esquema de garrafinhas também. Ó, vou deixar esse aqui vazar. Eita, será que eu mato ele numa flechada? Vamos ver. Bacana, ainda recupero. É legal os gritinhos, não sei se dá audível pra você dar. Ah! Cuidar pra não cair direto. Errei! Tentei acertar aquele saco de coisa dele. Ele dá um dashzinho também. Deixa eu ver. Não, ele não tem dash. Um botão que corre, não. Qual que pula? Vamos ver se o salto vai dar certo. Aí, tinha uma armadilha ali, alguma coisa. Ou eu saltei sem querer. E joguei a flecha ou tinha uma armadilha. Eu acho que eu sem querer pulei e apertei a flecha também. É o mais provável. É mais fácil eu ter errado do que algo ter acontecido certo. Tá, aqui... Se não me engano, esse jogo era cheio de coisinhas secretas. Esse aqui eu acho que trabalha com a questão de password também, não tenho certeza. Olha ali, rapaz, a armadilha queria me pegar. Ah, o coco me pegou, rapaz, o coco já tava no chão. Aí, os, muito bem. Vamos dar uma explorada pra frente. Toma, facãozada na canela.
Na canela. Faca usada na canela. Tá, aqui eu teria... moleque. Eu tenho que subir. Ah, agora sim. Alguma coisa pegável? Não sei se algum item de vida, alguma coisa. Sumiu. Tinha uma subida ali e tinha coisa pra esse lado. Então vamos dar uma exploradinha pra esse lado. Vocês podem reparar que é bem diferente. Extremamente diferente do Super Nintendo. Onde a gente resolve as coisas na porrada. É um Final Fight de pirata. Esse aqui é um... É um jogo de pirata. Ah, ele jogou sozinho. Ai, coco! Aqui a gente tem uma barreira. Ah, não! Que susto! Que susto! Achei que ia morrer, só perdi um pouquinho de vida. Tá bom. Isso foi uma vantagem também. Aí, coxinha de galinha. Tá, eu passei de fase, achei que tava só explorando. Vou sair pra outro nível. Deixa eu ver. Eu não volto, então. Deve ter dado certo, seja lá o que eu tenha feito. Ela tem uma opção de subida aqui. Ah, moleque. Ah, caramba. Ó, dano de queda eu tomo. Vamos dar uma explorada aqui em cima. Tem algumas caixas ali. Eu não sei se temos mais de um caminho pra fazer. Ou é coincidência. Aí, toma. Tem alguma coisa escondida pra cá? Não. Esse daqui também não faço nada. Tá. Vamos explorar, vou subindo. Opa, caixinha. Peguei um coco. Eu não sei pra que serve esse coco. Eu achei que ia tomar dano de queda ainda, boca aberta. Vamos subir. Pode ver que a dinâmica é completamente diferente do Pirates of Dark Water do Super Nintendo. Essa aqui é a versão que eu joguei. E legal que os bonecos tipo, viram fumaça. Eita. Vem um coquinho ali também. Tá, aqui deve ter uma dinâmicazinha tipo Sonic. Tem que subir nas planchas. Será que tem algum adversário pra cá? Morreu. Faleceu. Ah, não! Putz, grilo. Ah, não, você é muito burro. Aí, agora sim, rapaz. Ele dá um salto duplo, interessante. Aí... Aqui era só pra pegar item. Esses coquinhos eu não saquei com a moral deles. No princípio eu acho que eu não tenho o que fazer aqui. Era só pra pegar os itens? Não tem nada pra cá. Acho que eu vou... Tem que dar um jeito de descer aqui se morrer. Aí, ah, meu Deus. Eita, cercado. Não. Ah, rapaz. Você tá doido? Acabou com minha vida. Ainda apertei o botão errado. Ah, fodei chute agora. Toma. Vamos voltar o mapa aqui agora, né? Ver se eu consigo não morrer nessa volta. Aí. Agora vamos explorar o lado que a gente não foi. Aqui é uma cidade meio sombria, né? Deixa os cocos cair. Pra não tomar dano de coco de graça. Aí, já se foi o descobridor. Sai daí! Ah, frango! Quer dizer, coxinha, sei lá que raio é aquilo. Mas peguei um coquinho. Não tem nada pra cá? Ih, rapaz. Começou a encrespar. Ó, tem um caminhozinho ali pra saltar, mas como é que eu chego nele? Ó, tá vendo ali, ó? Não, eu não queria fazer tudo isso. Eu não queria gastar meus flechas. Você é perdendo burro. Tá, se eu não consigo subir ali no... Olha, já começou a... Isso é uma coisa que não tem no Final Fight do... No Final Fight. No Pirates of Dark Water do Super Nintendo. Não tem um puzzle, né? Caminha e anda. Caminha e bate. Ah, tem uma caixinha ali, rapaz. Caixinha surpresa, né? Vamos ver se algo é aproveitável dali.
de novo. Ele não tem um dash, alguma coisa assim. Então, vou tentar pegar a distância. Não quero mais. Não quero mais brincar disso. Morre! Aí, ó, tendo em vista a dificuldade de achar o caminho certo, eu ainda tô vivo. Então vamos tentar eliminar os caras aqui. De repente ali em cima. Eita! Onde tinha aquele caminho. Ah, vamos subir. Se eu der um salto duplo, será que eu consigo ir já pro segundo piso? Eita, olha o suicida. Ah, droga. Matar eles eu mato. Só que agora eu não consigo subir. Eita. Ah, não, maldito. Já era. Matei os dois. Vem, Magulete. Aí, vamos tentar fazer o esqueminha de novo aqui. Vamos tentar achar uma saída. Eu já zerei esse jogo uma vez ou outra. Ele tem password, né? Esse aqui, se eu não me engano, ele tem password. Então seria mais tranquilo de zerar em caso de bugagem. Só tem um caminho ali na frente, ó. Mas é agora pra acessar ele. É. Caraca, tô banhando. Peguei o coquinho. Ah, não, rapaz. Tem coisa aqui pra fazer que eu não tô sabendo fazer. Os adversários são meio burros, né? São meio tanso. Bom, estão no meu nível. São tão burros quanto eu. Então, eu tô esquecendo de fazer alguma coisa, cara. Cara, vou ter que descer e dar mais pra... Não descer tão rápido. Aí, vamos de novo. Vamos lançar aqui por baixo. Algo tem. Algo eu tô deixando passar. Ó, aqui. Ó. Ah, se eu cair aqui, rapaz. Ele não espia pra baixo, né? Vamos ver. Ah, ali tem uma caixinha ali embaixo. Tá, mas agora como é que eu subo? Ah, recuperei uma vida. Quer dizer, recuperei não. Ah, ele se segura no bagulhete, cara. Eu sou tonto mesmo. Olha ali. Ah, mas eu sou muito burro. Não concordem comigo. Não. Ah, rapaz, o bagulhete se segura no bagulhete. Não. Quem não tá se segurando? Ah, esse aqui não tá. Não tá se grando porque. Teoricamente era só pular. Não sabe que. Trollagem uma atrás da outra. Ah, vai tomar banho. Vou achar outro caminho. Ah, se lascar. Tudo bem, agora tô irritado. Ah, vocês estão tomando banho, rapaz. Tô tudo me tirando pra louco. Sabe direito? Ah, é a flecha. Olha ali, rapaz, o bagulho se dependura nos bagulho. Será que aqui eu alcanço? Não, aqui é muito alto. Ah, não, rapaz. Algum caminho agora eu vou ter que achar. É... Pauzinho. Escola Osório, boa tarde. De segunda a sexta, das 8 ao meio-dia, dá umas 5. Ah, tá. Daí eu posso encaminhar teu telefone, eu tenho que ir. Isso, qual é a situação?
Deixa eu ver. É aluno do dia ou da noite? Ele já saiu aqui da escola? Como é que é o nome? Ele se transferiu. Em 2017, né? A princípio o histórico tá ok, é só vir alguém retirar. Ah tá, mas já tá encaminhado pra pegar? Isso. O histórico dele a princípio tá pronto. Ah tá, eu posso pegar então agora, depois da uva? Isso. Ah tá, então eu já vou aí buscar. Obrigado. Certinho, tchau, tchau. Beleza, pessoal, dei um pause aqui. Vamos retornar pro game. E vamos lá. Ai, droga. Brotou alguém pra eu atender aqui, né? Vamos ver se agora. Ah, acho que eu vou morrer. Vamos ver se eu consigo passar daquela parte. Aí. Será que ali eu consigo me agarrar? Ai, droga. Cara ali, rapaz, tão fácil. Né, volta. Eita, esse aqui é grande. Ah, moleque. Nada como uma exploração não resolve. Olha ali, mas aí me dá um facanzaço, né? Mardita, cara, vocês estão ralando a mim. Esse aqui é graúdo, rapaz, esse aqui é complicado. Estamos indo... Ah, o jogo, ele aparentemente... Ele não é difícil, vocês estão reparando, né? Se eu tô vivo tanto tempo, até com uma vida extra... Eita! Ah, rapaz, tomou um agarramento. Vamos descer a escadinha. Vamos evitar tomar dano. Sai daí, guardinha. Eita, pô. Eu queria evitar tomar dano, né? Mas não consegui. Beleza, estamos com a frechinha. É uma flecha. Aí tem duas caixinhas, tem esses coquinhos. Cara, esses coquinhos eu ainda não saquei qual é que é dos coquinhos. Eu não lembro qual é a finalidade do coquinho. Então vamos indo, vamos ver até onde o jogo permite que a gente avance. Ah, droga. Coquinho. Moeda, ó. Muito bem, a moeda com certeza é pra fazer alguma coisa. Seguindo aqui, vamos seguir no elevator. No, sei lá como é o nome disso aqui, essa roldana. Agora que eu já sei que eu consigo acessar lugares altos. Ah, bom. Consegui gastar minha flecha. Aí, rapaz, agora sim. Eita, sai, Brutabot. Vaza. Será que termina a fase aqui? Não, esse é muito fácil. Toma, Brutamonte. Ah, rapaz, aqui o jogo me oferece uma gama de recursos, né? Que nem as flechinhas, recuperação de vida, dropa assim que eu mato os caras. Então isso me facilita, né? O jogo não é difícil. Talvez nas opções dê pra dificultar o jogo. Mas agora tá tranquilo, tá suave, tá sereno. Pode ver que ele é um jogo diferente. Ai, meu Deus. Do outro, ele não é um beat up. Não é um beat up de caminhar, bater. É um jogo de fase. A gente tem que pegar alguns adversários ao longo do caminho, mas não é só bater. Aqui tem que fazer toda uma dinâmica, tem que subir, descer, achar o caminho e tal. Se eu não me engano, mais pra frente tem esquema de chaves. Se eu não tô enganado, eu posso estar enganado? Posso. Geralmente eu tô na a dona encrenca mesmo fala que geralmente eu tô, quando tô enganado, eu tô enganado. Eita, sai! Ah, rapaz... Eu não sei quem é que construiu. Olha ali, minha vidinha agora tá cada vez mais maior de grande. Aqui a gente tem a opção menos de golpe, né? Que no o de Super Nintendo dá pra te fazer uns combinhos, fazer um ataque giratório, fazer um ataque com a espada. Aqui não, aqui a gente luta com a espada. Né? Ah, rapaz, temos a flechinha. É, aqui a gente tem a questão do item, né?
Bora. Estamos chegando no final, acredito que sim. Eita. Fugiu. Fugiu, estão agarrando. Volta. Aí, droga. Aí, vamos pegar. Ah, rapaz, moedinha, moedinha. Gastei a flecha, ele nem viu. Nem viu que acertou. Oh, oh. Nossa senhora, olha ali, rapaz, vai passar batido. Naquele coisa ali, ó, viu? É isso que eu digo, tem muita coisa secreta no jogo. Secreta, vou te falar, né? Às vezes tá só levemente escondida. Mas é um jogador tapado que nem eu, pode acabar não vendo. Ah, não! Maldito, me derrubou. Agora tem que subir tudo de novo. E tem gente querendo invadir a secretaria. Falta 5 minutos ainda. É, agora vai. Agora vamos fazer um... Eita, pomba, vai encher de gente. Aí, agora vai. Podia ter feito isso aqui antes, né? Você é burro. Ah, rapaz, estamos chegando, estamos chegando. Em algum lugar nós estamos chegando. Então não vai morrer. Eita, vira, vira pro lado certo. Burro, vira pro lado certo. Aí. Mais uma vidinha, rapaz, é isso que eu tô falando, ó. Muito mais prático. Beleza, passamos. Olha aí o seu password, rapaz. ITB dia. Muito bem, pessoal, passamos da primeira fase, aos trancos e barrancos. Não tem um boss, propriamente dito. Mas temos as fases e conseguimos passar esse estágio, que é uma cidade nas árvores muito bacana. Espero que vocês tenham curtido, passei um trabalhinho, mas foi bacana. Gosto muito do jogo. Não deixe de se inscrever no canal, muito importante que dê daquela força. E até a próxima.